Boa tarde, queridos amigos da Rádio Eu Sou. Hoje nós vamos aqui contar uma história magnífica do garoto Evaldo, que aos 11 anos desencarnou dentro de um avião. Imagina você que é mãe, imagina você que é pai, passar por uma situação tão aflitiva dessa, né, Dilma? A Dilma hoje está aqui comigo, gente, no estúdio da rádio, estar ali ouvindo a música, de vez em quando ela cantarola. Se por um acaso você ouvir ao fundo uma voz cantando, é da Dilma, maravilhoso. E, gente, ainda dá tempo, convida as pessoas para ouvir essa psicografia. Antes eu vou contar o relato da dona Vivita, que conversando com Chico, ela contou essa história para o Chico e depois ela acabou, né, recebendo a psicografia do filho Evaldo, de 11 anos, o garotinho. Gente, é incrível, é muito boa. Eu gostaria muito que vocês prestassem muita atenção, porque qual de nós não gostaríamos de receber mensagens psicografadas? Qual de nós não gostaria de receber essas mensagens psicografadas, não é mesmo? Então, eu gostaria que você ficasse conectado conosco na Rádio Eu Sou, porque estaremos agora fazendo a mensagem psicografada aí pela rádio. Então, estou aguardando que você convide pessoas para participar da nossa live. E fica conosco aí. Tomara que você convide pessoas, que você não vai se arrepender. Então vamos lá? A mensagem psicografada vai começar com uma breve explicação da dona Vivita, que era mãe do Evaldo. E ela fala assim, isso é de um livro, gente, Cartas Psicografadas de Chico Xavier. E é muito lindo, é muito lindo. É muito forte, é muito emocionante. Então vamos lá. Um pequeno grande cavaleiro é intitulado essa história, que é do primeiro capítulo. Minha filha, se algum dia você estiver com algum familiar ou alguém passando muito mal, não faça promessa para que Deus lhe dê vida, não. Diga o seguinte: meu Deus, se for para a felicidade dessa pessoa, para o seu bem, dê-lhe vida. Mas se não for, que seja feita a sua santa vontade. Dona Vivita, quando recebeu esse conselho de sua mãe, hoje, uma sábia velhinha de 84 anos, nunca poderia imaginar que 6 anos depois estaria dentro de um avião com o filho à beira da morte, e que este conselho da sua santa mãezinha de 84 anos hoje lhe daria forças de sustentação. Dentro do avião eu tive muita força, lembrei-me do conselho de minha mãe, quis afastar essa lembrança, mas uma força maior disse-me, faça o que sua mãe lhe ensinou. Então, com a mão no peito do meu amado filho Evaldo, firmei o pensamento em Deus e disse baixinho, com as lágrimas rolando pelo meu rosto, meu Deus, meu Pai Todo-Poderoso, se for para meu filho viver e ser feliz, dê-lhe vida, salve-o, eu lhe imploro. Se não for possível, que seja feita a sua santa vontade. Nesse momento, eu fui sentindo o coraçãozinho do meu filho diminuir as batidas até a última. O piloto do avião olhou para mim, eu fiz um sinal negativo com o dedo polegar para baixo, indicando que tudo estava acabado, sem que meu marido visse, com receio de que ele se sentisse mal. Deus, só Deus, para me ajudar tanto e me dar tanta força. No dia seguinte, o piloto confessou-me. A senhora é uma mulher de fibra. Não se desesperou. E eu tive cabeça para continuar pilotando o avião. Passou-se o tempo. numa tarde ensolarada de 1º de junho de 1975. Desde o dia anterior, quando houve uma festa de aniversário, a família de Dona Vivita, seu esposo e filhos, usufruíam momentos felizes na fazenda de um casal amigo. Distante, 20 minutos de avião de Cáceres, cidade onde residiam no estado do Mato Grosso. Evaldo, o menino mais velho, foi surpreendido pela sua mãe, preparando-se para nadar no rio Paraguai. Ela já o havia alertado do perigo das arraias, aquele peixe, sabe, que tem aquela cauda afilada e providas daqueles ferrões peçonhentos, e o repreendeu. Meu filho, eu disse para você não nadar no rio. Se uma raia lhe ferir, você vai morrer de dor. E no desabafo, ele respondeu: a senhora fica falando, você vai morrer, você vai morrer, você vai morrer. Depois quem vai ficar morrendo é a senhora. A fazenda tinha muitos atrativos, e Evaldo abandonou a ideia de nadar no rio. Mais tarde, calçado de botas, aproximou-se de um cavalo, quando o menino pequenininho da fazenda o alertou, dizendo que aquele animal era muito bravo e ainda estava em fase de amansamento. Mas Evaldo não tinha medo de animais, principalmente cavalos. Adorava e dominava-os com facilidade. Apesar de contar apenas 13 anos de idade, seu pai o considerava melhor que muitos cavaleiros da fazenda. Aproximou-se com calma, acariciou como se aquele animal fosse um velho conhecido. Não montou de início, pois uma tangerineira próxima, com frutas maduras no alto, atraiu a sua atenção. Dirigiu-se então para a árvore, puxando o cavalo, e logo em seguida subiu nele para alcançar as tangerinas e apanhá-las. E ao fazer isso, ele escorregou e na queda introduziu uma perna na roda do laço que fica preso no arreio. A sua queda assustou o animal, que o arrastou por alguns metros, parando logo em seguida espontaneamente. Evaldo foi socorrido de pronto, não mostrando ferimentos graves, apenas escoriações nas costas, mas estava desfalecido, sendo levado às pressas de avião para Cáceres, a cidade mais próxima. Em pouco mais de meia hora, o menino era atendido no pronto-socorro da cidade, quando o médico disse que nada mais podia fazer. Evaldo havia falecido no percurso. Um menino expansivo e feliz, Evaldo Augusto dos Santos, filho do senhor João da Silva Santos e de dona Genoveva Augusto dos Santos, mais conhecida pelo apelido de Vivita, nasceu em 27 de novembro de 1961, na cidade de Goianésia, estado de Goiás. Sempre foi um menino estudioso, muito alegre e comunicativo. Todas as suas fotos revelam um sorriso aberto e encantador. Na festinha da véspera do acidente, como sempre expansivo e feliz, cantou a música sertaneja de sua predileção. Desde tenra idade, ele demonstrou grande interesse e afeição aos cavalos. Mesmo lembrando, filho de fazendeiro, esta afeição sempre foi fora de série. Certa vez, uma tia, de nome Amélia, desejando pintar em pratinhos de porcelana uma lembrança aos sobrinhos, perguntou a cada um qual bichinho preferência que eles gostariam que pintasse no pratinho. Quando chegou a vez de Evaldo, ele respondeu de pronto: cavalo. Nessa época ele estava com apenas 4 anos de idade. Com 4 anos, Evaldo já gostava mais dos cavalos dentre todos os animais. Esta é uma foto do pratinho de porcelana desenhado pela tia Amélia. Nesse pratinho tem um cavalo com a assinatura da tia e a data que foi pintada, que foi dia 27 de novembro de 61. Dona Vivita recorda-se também que seu filho, quando tinha 6 anos, insistiu muito e conseguiu que sua mãe lhe fizesse companhia para assistirem a um filme de TV, já tarde da noite, sobre cavalos. Ela não tendo o hábito de assistir a filmes pela televisão, teve de ceder à forte insistência do seu filho Evaldo, que acompanhou até o fim sem cochilar. E dentre outros fatos relacionados com esse amor do nosso pequeno cavaleiro, temos a frase dita por ele um mês antes do acidente fatal, em conversa descontraída com Dona Irani, amiga da família, residente na cidade de Cáceres: se algum dia eu morrer no lombo de um cavalo, morrerei feliz. Em Uberaba, a busca de notícias do saudoso filho. A mãe Vivita não parava de buscar uma psicografia, alguém que pudesse dar alguma notícia do filho amado dela que tinha morrido daquele jeito. Ela não se conformava, ela estava triste, ela só queria notícias do filho, então ela foi lá em Uberaba em busca da notícia do Evaldo. Então, continua. Estávamos no Grupo Espírita da Prece, em Uberaba, Minas Gerais, na tarde de 25 de abril de 1980, quando o médium Chico Xavier, que atendia a fila de pessoas que se forma habitualmente às sextas-feiras, chamou-nos para mostrar os desenhos feitos por um garoto. Foi quando conheci Dona Vivita, que estava diante do médium, pedindo notícias do seu filho, Evaldo, desencarnado há quase 5 anos. Naquele momento ela explicava que encontrou tais desenhos uma semana depois do acidente que vitimou seu filho, feitos pela criança num dos seus cadernos escolares, em certo dia do mês de maio de 1975, no máximo um mês antes de sua desencarnação. Os desenhos são muito interessantes. Vamos torcer para que ele dê uma mensagem, afirmou Chico, nada prometendo àquela mãe que esperava ansiosamente a notícia do filho amado. Poucas semanas antes do acidente fatal, Evaldo fez 7 desenhos, num dos seus cadernos escolares. No último desenho, talvez mostrando um despertar no além, ele atribuiu à criatura no túmulo, com a cabeça erguida, a seguinte frase: aqui pouco legível. Que barulho é este aqui? Dona Vivita não deu nenhuma outra informação de sua família ao médium. Agradeceu-os e afastou-se, permitindo que ele continuasse atendendo às pessoas da fila. Afastamo-nos também, continuando o nosso assunto fora do salão. Assentamos num banco do pátio do Grupo Espírita da Prece, à sombra de uma árvore amiga. Conversamos longamente. Ela havia chegado há poucas horas de Goiânia, com a grande esperança de receber notícias de seu inesquecível e querido filho. Perdi 18 quilos em 2 meses. Sofri demais. Toda a família sofreu muito com a perda do nosso filho. E 6 meses após o acidente, mudamos-nos para Goiânia, a fim de evitar recordações que agravavam a nossa dor. Foram as suas primeiras palavras. A senhora está hoje aqui pela primeira vez? Perguntamos. Sim, mas há muito tempo tenho tido vontade de vir. Minha família é católica, mas desde a perda de meu filho, orientada por amigos, tenho pensado em conversar com o médium Chico Xavier, esperando receber mensagens do meu filho. Com o desenrolar da entrevista, em face dos atuais problemas que a família vinha atravessando e daqueles curiosos desenhos, fomos achando que Evaldo mais hoje, mais amanhã, conseguiria uma oportunidade para se comunicar com sua mãe, e anotamos os dados com o maior zelo possível. Chegamos até a orientar Dona Vivita, quando nos disse que voltaria a Goiânia no dia seguinte, para que esperasse a reunião da noite próxima, do sábado, que ela ignorava. Caso não recebesse mensagem na reunião de que participávamos, estava tudo bem. Os demais esclarecimentos da mãe de Evaldo, nesse diálogo fraterno, permitiram a elaboração de tudo o que foi narrado até aqui neste capítulo. E aí, existe um cartão que ela levou para Chico ver, que era a lembrança da missa de sétimo dia, com o dizer religioso, católico e a foto do garoto. Às 18 horas, um companheiro, chamamos-nos para a segunda etapa da reunião daquela sexta-feira, pois Chico Xavier já havia atendido a todos e tomava a Santa Mesa. Como de costume, a reunião se desenvolveu até as primeiras horas da madrugada, quando, no final, o médium psicografou publicamente várias mensagens, em seguida, iniciando a leitura das mesmas por ordem de recebimento. Chamou em voz alta a destinatária da primeira mensagem da noite, Dona Genoveva. Meu Deus, Dona Genoveva. Ela se aproximou e muito emocionada, ouvindo palavras que traziam o selo inconfundível da autenticidade, reencontrou-se após 5 anos com seu querido filho Evaldo. Continuo sendo o seu menino que lhe tem tanto amor. Querida mãezinha Genoveva, peço a sua bênção de paz e amor. E tudo passou tão depressa. A felicidade na terra, querida mamãe, é um intervalo para que se conquiste forças para a continuação das tarefas por nosso burilamento. Lembro-me do papai João, de nossas horas felizes na fazenda e na cidade, no convívio do lar, e fico a pensar: a alegria será preparação para a dor, ou se a dor é a véspera de alegrias maiores. Não quero dizer que estamos infortunados ou que somos vítimas de sofrimentos insuportáveis. Acontece que o tempo de que já disponho aqui na vida espiritual me ensinou a refletir, mentalizar para o bem da família inteira. Peço-lhe calma e fé. Tenha fé em Deus nos tempos que atravessamos. Se for possível, continue a senhora mesma, sem mudança, esposa de meu pai e nossa mãe em casa, vivendo na confiança de dias melhores. Tudo está seguindo o curso natural das ocorrências que terminam em renovação. E de nossa parte guardamos o dever de realizar o melhor ao nosso alcance, a fim de que a tranquilidade e a alegria se façam bagagem de luz para quantos nos cercam. Lembre-se de mim mesmo. Sei que encontrou o meu desenho, feito num instante de meditação. Meditação de menino, é verdade, e criação estruturada com as linhas de uma criança, pois vou contar-lhe agora o que sucedeu. Semanas antes do acidente que me impôs a caída do corpo físico, tive um sonho estranho. Dormi e me reconheci na figura de um homem enérgico e autoritário. Estava cercado de servos que me obedeciam e de pessoas que me servavam com temor. Cheguei a identificar o tempo. Achava-me numa tarde quente, descansado em larga varanda da fazenda, quando enxerguei de longe um servidor furtando laranjas. Não tive o cuidado de ponderar se esse homem havia tomado qualquer alimento durante aquele dia, ou se desejava socorrer alguma criança doente. Apenas irritei-me de tal modo que o chicote não me bastou para castigá-lo. Determinei que fosse o pobre atado à cauda de um potro selvagem, e ordenei que o animal arrastasse pelo campo ainda não desfocado. Não me valeram súplicas e nem solicitações dele ou de ninguém. O infeliz, em breves minutos, apresentava-se na condição de um farrapo sangrento. Quando os quadros me fixaram profundamente na memória, acordei espantado. Minha mãe. Passei o dia amargurado sem saber a razão. No entanto, as imagens do sonho me perseguiam. Fiz então o desenho, não pensando em mim, mas no que vira, fora do meu próprio corpo, experimentando a necessidade de recordar o que havia observado, sem coragem de transmitir o ocorrido a pessoa alguma. A vida se incumbiu de me mostrar que também um animal espantadiço estava à minha espera, que o desejo de apanhar uma tangerina me assomou à cabeça e o choque inesperado no animal me obrigou a cair e ser arrastado, até eu perder o veículo físico que me servia de corpo para entrar na primeira juventude, aqui na vida espiritual. A vovó, mamãe, sabe a vovó Amélia, se encarregou de me explicar tudo e aprendi por mim mesmo que os nossos gestos são vivos dentro de nós e quando esses gestos não se harmonizam com o bem, que é a lei de Deus, somos compelidos a consertá-los, entendendo alguma coisa da vida. Querida mãezinha, rogo-lhe paciência e coragem, serenidade e confiança. Não se impressione com notícias negativas que lhe venham de Goianésia. Não deixe o papai a sós com as responsabilidades da vida. Temos não só a Eliane, que necessita de sua presença, mas também o Evelson e o Evandro, irmãos queridos, aos quais peço me auxilie na conquista da paz em nosso favor. Mamãe querida, a mulher perdoa sempre. Não fosse pelo sacrifício das mães, eu creio que o mundo seria uma selva, sem traço de organização. Esqueça desgostos e contratempos e guarde o seu coração querido na mesma altura da qual a senhora sempre nos ensinou a fazer o bem que nos seja possível. Tenho procurado reconfortá-la, entretanto, sou eu quem recebo o amparo de sua bondade como sempre. Continuo sendo seu filho, o seu menino que lhe tem tanto amor. Fique conosco sem alteração. Ainda não estou tão forte que não necessite de sua paz, a fim de permanecer tranquilo. Rogo-lhe, minha mãe amada, serenidade, não só por mim, mas também por vovó Amélia e por vovô Anita, que são, para seu filho, outras mães pelo coração. Espero em Deus que tudo dê certo, na soma de paz que anseio fazer com a reunião das parcelas de nossas provas. Sei que as suas parcelas são de lágrimas, no entanto, as lágrimas do coração materno significam perdão e amor, e por isso confio em que a nossa conta em família terminará em luz e bênção, segurança e alegria. Mãezinha querida, não posso continuar escrevendo. Muitas lembranças aos irmãos e um grande abraço ao papai João. Com o seu coração querido, deixo o coração de seu filho, que lhe beija as mãos pedindo a Deus abençoá-la e fortalecê-la sempre. Todo o amor do seu filho sempre seu, Evaldo Augusto dos Santos. E aí, embaixo, vem as notas de identificação para as pessoas que iriam ler essa mensagem psicografada ou ouvir essa mensagem psicografada. A mãe Genoveva é Dona Vivita. O pai João era conhecido do Centro Espírita, o qual ele deu a comunicação. Semanas antes do acidente que impôs a queda, né, do corpo físico, a morte do rapaz, do garoto, ele disse: tive um sonho estranho, dormi e me reconheci na figura de um homem enérgico e autoritário. Assim, ele inicia a descrição de seu sonho, que na verdade era uma recordação, gente. Era uma recordação muito viva de cenas de uma vida anterior, quando ele cometeu uma falta grave, necessitando de uma reparação em uma nova existência física. Então, o que ele passou nessa encarnação, que ele veio cair do cavalo, foi porque ele causou um dano semelhante a um servo, ao empregado dele da fazenda. Em uma reencarnação nova, ele teria esse compromisso de resgatar, né? Então, ele fala: as leis divinas, invariavelmente justas e misericordiosas, ou seja, o que nós fazemos aqui na nossa vida não é o outro que a gente faz. Tudo que a gente lança no universo vai voltar para nós, cedo ou tarde. A gente tem que perdoar, a gente tem que amar, a gente tem que reparar o erro enquanto a gente pode, para que a gente não leve esse karma para voltar para ter que reparar um erro tão grave desse. A bisavó Amélia é um espírito que encarregou de explicar o porquê de tudo. E ele diz: aprendi por mim mesmo que os nossos gestos são vivos dentro de nós, e quando esses gestos não lhe se harmonizam com o bem, que é a lei de Deus, somos compelidos a consertá-los, entendendo alguma coisa da vida. Então, olha que magnífico! Será que todos nós estamos compreendendo a lição da vida? Que todas as cartas psicografadas pela mão do Chico ou pela mão do médium que for são apenas orientações para que a gente perceba o que nós estamos fazendo aqui nessa vida. O que é que a gente está dando agora? Tá certo, nós já demos coisas erradas antes, mas estamos vivos na carne aqui. Tá em tempo da gente corrigir muita coisa. Quando você ver o mal, corrija. Se você ver alguém cometendo alguma barbaridade, no mínimo, se você não puder interceder de forma direta, mas faça uma prece para que os anjos de amor possam vir até aquela criatura que está cometendo um erro e o alerte do fundo da alma, que o Deus vivo dentro dele possa ser ouvido por ele para que ele cesse aquele maltrato. Porque o mal que a gente faz não é o outro. O mal que a gente faz é a nós mesmos. É pena que muitas vezes a gente desconhece essa situação. E a gente muitas vezes continua errando. Até quando? Até quando vamos cometer tantos erros? Nós sabemos do poder da lei de atração. A lei de ação e reação tão falada pelos espíritas, pelos espiritualistas. A lei de causa e efeito. Como é que ela funciona? Como funciona? Será que nós sabemos? Então, está na hora da gente começar a despertar. A lei de causa e efeito em nossas vidas, ela tem uma importância muito grande. E é uma lei que não pode ser mudada, porque é uma lei divina. Então, eu vou lhe perguntar, você já ouviu falar sobre a lei de causa e efeito? Talvez seja provável que você já tenha ouvido falar sim. Há alguém dizer isso. E eu vou tentar explicar algum acontecimento da vida como sequência do que aconteceu em outra vida. Apesar de muito atribuída ao espiritismo, essa ideia transcende, podendo ser usada em diferentes contextos para entender mais. É um pouco, para muita gente é uma coisa que ninguém aceita, que ninguém acredita, mas ela é assim. De acordo com Hipólito Léon Denizard, que é nada mais, nada menos do que Allan Kardec, né? Ele tem esse pseudonome que é de Allan Kardec. Todo efeito tem uma causa. Todo efeito inteligente tem uma causa inteligente. O poder da causa inteligente está na razão da grandeza do efeito. Então, na prática, que tal aplicar o conceito da lei da causa e efeito no nosso dia a dia? É possível que algo que você faça hoje possa ter um efeito negativo ou um efeito positivo no dia seguinte. Então, para evitar um imprevisível que ninguém quer, é essencial que você pense em tudo o que está fazendo de forma estratégica. Por exemplo, imagine que você está trabalhando em uma atividade que pode te trazer grande sucesso, ao mesmo tempo que pode trazer a ruína da carreira de uma outra pessoa, né? Porque muitas vezes a gente pensa muito em nós, a gente quer aquele grande sucesso para a gente, mas a gente não está, na maioria das vezes, para subir de cargo se importando que alguém vai cair. Então, será que é prudente seguir com a execução dessa tarefa? É preciso medir os prós e contras, pois as suas ações do presente podem ter influência no futuro, Pode ser que o impacto seja positivo, mas se for negativo, você vai estar preparado para lidar com isso? Está entendendo a situação? E um outro exemplo que eu vou dar aqui é o resultado que sua fala pode ter em outras pessoas. Já imaginou o efeito de um discurso preconceituoso para pessoas que estão sofrendo com o problema? Você pode ter o poder de influenciar para o desenvolvimento de boas ações em relação aos sentimentos ruins que o preconceito traz. E ao mesmo tempo você pode incentivar. Isso aí é que é o, problema. É que você, através da sua fala, você pode incentivar atos de desrespeito ou até emoções ainda mais tristes. E muitas vezes nós fazemos isso. Nos dois casos, seja de você incentivar para o bem ou incentivar para o mal, o planejamento de pensamento e ação se faz essencial. Afinal, antes de realizar pequenas ou grandes atitudes, é preciso pensar nas consequências, gente. No começo, isso pode parecer trabalhoso, mas se você sempre adicionar esse tipo de pensamento na sua rotina, não será difícil. Basta sempre pensar nas consequências dos seus atos antes de sair por aí agindo por impulsividade. Até porque, se você agir por impulsividade, quem vai sofrer é você, porque foi você que praticou a ação, foi você que falou, foi você quem fez. Além de preservar a sua consciência e de fazer bem para o seu marketing pessoal, vamos dizer assim, esse tipo de comportamento demonstra a empatia e solidariedade. Então, o exercício da inteligência emocional pode ajudar a você a chegar nesse nível de maturidade sem precisar se desesperar. E o exercício é uma forma, esse exercício de inteligência emocional é uma forma de administrar os nossos sentimentos em qualquer tipo de situação. Conceito é essencial para quem está buscando por mais estratégia e menos sentimentalismo. A gente tem que começar a pensar. Antes de fazer qualquer coisa, observe o pensamento que está vindo, porque antes de você falar, você pensa. Você não fala para depois pensar, você pensa primeiro para depois falar. Então, reflita sobre isso, preste muita atenção, porque todo o mal que você fizer não é o outro que você faz, mas é a você mesmo. Então, caia na real, para que você depois não venha chorar pelo leite derramado, porque não adianta chorar. O que foi feito, foi feito. Você pode corrigir agora. Mas eu posso corrigir agora o mal que eu fiz? Pode. Conserte, peça perdão e, acima de tudo, se perdoe. Se perdoe. E o que é se perdoar? É vá e não volte a errar. Como Jesus disse, vai e não peque mais. O problema é que muitas vezes a gente erra agora, corrige na mesma hora e daqui a pouco sai fazendo todas as tolices de novo. E isso, gente, só vai prejudicar a quem? A você mesmo. Então não existe nenhum sofredor que não tenha causado seu sofrimento. Não existe vítimas e também não existe aquela pessoa que foi injustiçada. Todos nós que estamos, seja qual for o problema na nossa família, o Chico Xavier, através das cartas psicografadas para as mães ou para qualquer outra pessoa, porque ele não só psicografou cartas para as mães não, viu gente? Ele psicografava muitas coisas para muita gente, até para as pessoas que nunca foi mãe nem nunca foi pai. Então, todas as cartas dele vêm mostrar isso, que aquela pessoa que desencarnou, ou jovem demais, ou de uma hora para outra em um acidente, ou no acidente causado por um animal, ou por causa de alguém, teve um histórico por trás daquela história que ele viveu na última encarnação, na encarnação que ele veio a partir, né? Teve uma história antes, teve antes dessa vida uma outra vida, que com certeza ele causou danos a alguém. E muitas vezes as pessoas que causam danos aos outros e principalmente a ela mesma, como foi o caso da Dercy Gonçalves, Essa mulher que não era ruim, que não era má, mas ela se vestiu de um personagem pornográfico para fazer sucesso, para que ela fosse vista, para que ela fosse adorada. A vaidade dentro da nossa alma, que faz com que a gente queira se aparecer, queira se exibir, ser aquilo que nós não somos de verdade, para agradar, para chamar atenção, né? Que foi o caso da Dercy. E aonde é que ela foi parar? Em um bordel, lá na zona de sofrimento, naquilo que os espíritas chamam de umbral, que nada mais é do que uma região da escuridão, que é criada pelas nossas mentes perturbadas e sofridas, as nossas mentes que estão cheias de conflitos, né? Então, o que foi que aconteceu? O Chico Xavier nos mostrava, através da psicografia, a veracidade da lei da causa e efeito, a velocidade da lei de ação e reação, a velocidade da lei universal, lei de atração. Tudo que você faz, tudo que você lança para o universo, vai ter que voltar para você. Pode voltar de uma forma muito branda, mas também pode voltar de uma forma muito amarga, tão amarga quanto você causou amargura no outro. E a única forma dela voltar branda, e talvez até ela nem voltar, mas pode isso? Pode, pode. Se você corrigir os seus erros, se você viver intensamente sua vida de amor, você pode sim se livrar desse karma, né? O seu karma pode ser outro. Ao invés de você passar pela dor, você vai amparar pessoas que sofrem pela dor. E a sua missão, a sua tarefa agora será de auxiliar os sofredores, mas com muito amor. Então, olha quanta coisa que a gente pode modificar. Viu como é simples? E qual é o problema nisso, gente? Por que é que nós não estamos fazendo? Simplesmente porque a gente não acredita nas leis de Deus. Eu estava hoje conversando com a Dilma e dizendo que as pessoas não melhoram porque elas não querem melhorar, não é porque elas são maus, é porque simplesmente elas não sabem o mal que elas estão causando a elas mesmas. Porque se elas soubessem, como Jesus disse quando estava lá crucificado: perdoa, Pai, porque eles não sabem o que fazem. E o que é que ele quis dizer? Se essas pessoas soubessem o mal que elas estão fazendo a ela mesma, que é que essa maldade, né? Esse crucificar-me em uma cruz, me açoitar, cuspir em mim, se tudo isso elas iriam passar nas outras vidas, que elas teriam que passar uma dor tão horrível dessa, elas não teriam um segundo sequer cometido aqueles crimes contra Jesus ou contra qualquer que seja. Porque quando a gente tem o conhecimento da lei divina, a gente já não mais pratica essas insanidades, a gente já não mais pratica o mal, a gente já não pratica mais essas crueldades, a gente não sente nem necessidade mais disso. A gente agora olha com compaixão e diz: meu Deus, meu Deus. E aí vai corrigir. E quando vê alguém, a gente diz: não crie ódio dessa pessoa, ela não sabe o que ela faz. Porque se soubesse, ela não faria. Alguém que afoga alguém por maldade, alguém que deixa de prestar o socorro a alguém, e alguém vai ao óbito, né? E essa pessoa, ela sabe o que ela está fazendo? Não sabe, não. Porque se ela soubesse de verdade que se ela não socorrer alguém no afogamento, ela criou um karma ali, que ela provavelmente vai ter que passar por um afogamento e talvez vir a óbito por um afogamento, ela jamais faria. Se ela soubesse que ela, deixando de socorrer alguém, eu estou em casa e chega alguém: socorro, socorro, me ajude, eu tenho um carro para levar alguém no hospital e a pessoa está ensanguentada, levou um tiro, está lá, e eu não quero levar, porque eu não quero sujar o meu carro, ou seja lá pelo qual motivo for, porque eu não suporto ver sangue. Então eu estou criando um karma, e quando eu passar mal e eu precisar de alguém que me ajude, eu não vou conseguir nem sequer dirigir o meu carro. E com certeza eu não vou ter uma ajuda ali presente, e eu vou dizer: meu Deus, por que ninguém me ajuda? Que mal eu fiz? Você fez um mal a você mesmo, quando você deixou de fazer o bem a alguém. Então é sobre isso que a gente tem que começar a se conectar. Essas são as leis divinas. Essas são as leis de ação e reação. Cada ação minha vai ter uma reação. Cada causa, cada coisa que eu fizer, causa e efeito, vai ter um efeito. Cada coisa que eu der de mim, do meu coração, para o outro, e o outro eu quero dizer para o universo, né? Tudo que eu mando para fora de mim, ou com palavras, ou com ações, ou, sabe, com raivas, bem assim são coisas boas também, tá? Se você dar o bem, você recebe o bem. Não estou falando aqui, eu estou falando aqui por causa das cartas psicografadas do Chico, que as pessoas vêm mostrar que tudo que nós passamos aqui, as próprias pessoas que desencarnam vêm dizer, não houve erro, não houve injustiça, eu estou apenas resgatando um débito meu, algo que eu fiz e que eu não reparei, o amor que eu deixei de exercer na minha vida passada, e agora eu tive que resgatar isso. Mas e aqueles que estão ali do meu lado? O meu pai e a minha mãe. Eles também estão resgatando alguma coisa. Como esse jovem Evaldo, ele disse, o seu resgate é através das lágrimas. Quantas pessoas você fez chorar? Por crueldade. É claro que a crueldade pela ignorância, mas fez e não reparou. Quantas vezes você fala assim, que se dane, que chore mesmo, não tenho pena não. Quero mais é que você sofra. E agora? Você chegou lá e matou a pessoa? Você tirou a vida dela com a arma? Você foi lá e afogou? Você fez com que ela fosse esfaqueada? Não. Mas você foi fria, sem compaixão, e disse, tomara que sofra mesmo. As lágrimas dela eu não estou nem aí. As lágrimas dele são falsas, eu não quero nem saber. Tem mais é que chorar, tem mais é que sofrer. E agora o seu resgate é através das lágrimas. E nós temos que ver isso tudo, né? Não adianta ficar blá, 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 blá. A realidade é uma só. Existem leis universais. E as leis de Deus têm que ser cumpridas. E cada um de nós que não compreenda isso, vamos passar por situações dificílimas. E quando a gente vai aprendendo essas leis, a gente vai modificando em nós o nosso modo de ser, o nosso modo de agir. E vamos aprender mais do que isso, a observar os nossos pensamentos, para que nenhum mal saia do nosso coração para o outro. Como é ruim a gente dar um mal para o outro. E quando a gente expande a nossa consciência, uma compaixão vibrante reina dentro de nós. A gente sente vontade de auxiliar, de levar palavras amorosas, de levar luz, como está lá na prece de Francisco de Assis. Que coisa mais magnânima e benevolente. Então essa é a mensagem que eu tenho para você hoje. E eu vou deixar vocês aqui nesse momento com essas canções maravilhosas. Mas primeiro, eu queria deixar você com uma música chamada, que é um salmo, é o Salmo 90, 91, na voz de Elizabeth Lacerda, para nos proteger dos perigos. Mas lembrando a você, que é você que tem que se proteger dos perigos. Quando a gente fala assim, faça uma prece por mim, eu posso fazer, mas a maior prece é a sua boa ação. Quando você pratica a boa ação, você se previne dos maus. Mas, Thelma, eu não faço mal a ninguém. Tá ótimo, continue sem fazer. Não espere nada em troca. Dê o máximo que você puder. Seja a sua melhor versão. Porque você tem que entender que a pessoa que você é hoje, agora nesse momento que você está aí me ouvindo, você é muito melhor do que ontem. E vai ser muito melhor amanhã do que o que está sendo hoje. Mas para que você seja melhor amanhã, você tem que dar o seu melhor hoje. Então faça isso. E eu vou deixar você com o Salmo 90 a 91 para nos proteger dos perigos. E depois vou deixar você com a prece de Cáritas. Muita paz, muita luz, muita harmonia. Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei, porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo de suas asas seguro estarás. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. 1000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios, porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. O Altíssimo é a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e o áspide, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Portanto, tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei num alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei, estarei com ele na angústia. Livrá-lo-ei e o glorificarei. Dar-lhe-ei abundância de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Ó Senhor, seja louvado.